Essa skin, a nova Desert Hydra, tinha sido craftada logo na primeira semana aí com um Reason Gaming no scope pelo youtuber Prodigy. Esse que é um adesivo muito caro, custa cerca de 45 mil dólares. Ele pagou, se eu não me engano, 10 mil dólares por essa AWP, porque ela tinha sido dropada, bugada na sua versão Stat Track, que foi removida logo depois pela Valve. Enfim, uma skin aqui de 55 mil dólares, tá tudo certo. Que já estava fantástica, na minha opinião, sensacional. Melhor craft aí dos últimos meses, talvez até. Mas não satisfeito. O youtuber Prod decidiu aplicar mais um adesivo, meus amigos. A gente vê aqui no inventário dele que agora essa Desert Hydra, além do Reason, tem também um I by Power Kato 2014. E ela se transformou, né, nessa skin que vocês vão ver aqui agora. Aplicou aqui o adesivo, meu amigo, ficou mais legal. Mais 15 mil reais aqui aplicados nessa AWP. E percebam, tem um detalhe muito louco, que essa skin aqui foi criada basicamente para receber um I by Power ali mesmo, porque ele ficou ainda com aquela cobra da serpente, né, cara? Muito legal. Posicionamento perfeito. Praticamente tá, tipo, certinho. E ainda ficou esse detalhe legal, né, mano? Essa língua verde na cabeça do dragão do I by Power. Mano, que doideiro. O Prod realmente mandou bem aqui nessa AWP. Se ele fez isso, eu acredito que ele não vai acabar vendendo essa skin nunca. Acho que vai acabar ficando aqui no inventário dele, porque ficou legal. Nota de 0 a 10 pra esse craft. Deixa aí embaixo nos comentários que eu vou responder. Pra mim, esse craft aqui ficou bem legal. Acredito que merece uma nota 8.